Ciclistas foram alvo de uma campanha de conscientização do Maio Amarelo em Linhares nesta manhã. A abordagem aconteceu na BR-101 e contou com a participação da Polícia Rodoviária Federal, da Eco-101 e do Departamento Municipal de Trânsito. Na manhã desta quinta-feira, os ciclistas que passavam pelo quilômetro 145 da BR-101 em Linhares foram abordados pelos agentes da Polícia Rodoviária Federal, agentes municipais de trânsito e da Eco-101 para receberem orientações. Essa ação faz parte de algumas ações planejadas para o mês de maio, que é o mês do Maio Amarelo, que tem por finalidade chamar a atenção dos condutores para a questão da segurança viária, para o intuito de conscientizar os motoristas para uma redução do número de feridos e mortos na rodovia. Nos últimos meses, diversos acidentes envolvendo ciclistas resultaram em morte na BR-101 em Linhares. Muitos deles tendo como motivo a falta de atenção. Então é de grande importância estar sempre orientando, porque orientar ao ciclista a estar sempre andando no mesmo fluxo dos veículos, né? De preferência usar uma roupa clara se estiver trafegando nas vias à noite, né? Pelo acostamento, onde tem ciclovia, está dando preferência andar na ciclovia. Estar sempre com algum objeto reflexivo, não é? E a campanha que hoje vem para poder enfatizar isso aí, ensinar um pouco mais aos ciclistas andar com mais segurança nas vias. A bicicleta é um dos meios de transportes mais acessíveis e mais utilizados pela população. Por isso, todo cuidado com a forma de transitar é pouco. O Charles é uma dessas pessoas que utiliza frequentemente a bicicleta e diz que nem sempre o espaço deles é respeitado. Deveria ter um respeito, né, entre ambas as partes, né? O ciclista saber sua posição na rodovia e os motoristas também ter mais atenção, né, com a parte mais fraca, que é o ciclista, né, que a gente depende disso e depende também dessas campanhas, né, que a gente precisa disso. Atitudes simples podem fazer do trânsito um lugar mais tranquilo e transitável por todos. O trânsito, ele tem que ter uma consciência de todos. Pedestre, condutores de veículos automotor e de ciclistas também. Todos nós estamos inseridos no trânsito. Então, se cada um de nós fizer a nossa parte, a gente contribui para um trânsito mais seguro.